YouTube, aqui é Marco do Toque Fácil. Hoje eu vim passar a introdução da música do Air Supply, né? Que é Make Love of Night Arrow. Eu não sei se é bem essa a pronúncia não, mas mais ou menos isso, né? Então dá aquela força no canal aí, se inscreve, entendeu? Dá aquele like aí. Tem outro canal também que se chama Música Sem Fronteira também. Dá força naquele canal lá também. E se caso você gostar de alguma música lá e quiser que eu ensine ela aqui instrumental aqui, eu passo pra você também, tá? Porque lá eu posto meus vídeos que eu gosto de tocar instrumental. Tá? Gostou de alguma música lá, mas queria aprender. Aí eu passo aqui pra você, falou? Então vamos lá, galera. Bom, eu vou passar a introdução da música normal e depois eu passo ela com o dedo só, bem devagarzinho para vocês ir pegando. Então vamos lá. Passar devagarzinho com o dedo só. Agora, uma observação. Eu faço aqui o baixo oitavado aqui, né? Mas se vocês quiserem, se sentir à vontade, vocês podem usar. Aqui usando o dedo separado aqui, ó. Entendeu? Então, vou fazer com o dedo só agora. Bem devagarzinho. Passar para vocês, eu por exemplo aqui, eu faço solo, eu uso um acorde de sol invertido aqui na música. Que, na verdade, se você prestar atenção, esse solinho que ele faz no começo aqui, ele é repetido. Você só vai mudando aqui os acordes da mão esquerda ou baixo, né? Então, o que que eu faço? Eu uso aqui um sol invertido. Aqui tem um sol normal, aqui, né? Com a tônica dele aqui. Aí você elimina aqui esse sol aqui, você joga ele pra cá e aqui você pula pra si, ré e sol. Então essa é a primeira inversão. Só que eu uso a segunda, eu tiro esse si, aí vem aqui ré, sol e si. Então eu faço isso aqui, ó. Eu faço, presta atenção, eu faço esse dedilhado aqui, ó. Só treinar e fazendo exercício direitinho, com o tempo você vai pegando rapidinho. É um solo muito simples, tá? Então não deixa de dar aquele like aí no canal aí, dar aquela força, se inscrever. Se inscreve lá no meu outro canal também, Música Sem Fronteira, entendeu? Para que eu possa estar fazendo esse trabalho aí. Eu peço desculpa aí pelos erros, entendeu? Mas é uma maneira que eu passo para vocês, quero passar para vocês, é a maneira fácil de
de vocês pegar, principalmente para aqueles que estão começando ou que de repente tem uma dificuldade, conforme eu também tive. E mais uma coisa frisando, eu não ganho nada, eu faço isso com carinho para vocês, entendeu? Eu faço com carinho, o tempo que eu posso aqui, eu sento aqui no teclado aqui, passo isso para vocês com carinho, falou? Então, galera, um abraço aí, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu aí, galera.